Meu Deus! Ele conseguiu o ponto! Um azusta, como é que fala latinha? O azusta está online? Vizinho. Nossa, tem uma gatinha. O azusta está online! Cadê as garotas? As garotas! Meu Deus! A bruxa tá solta, meu. Eu sou péssimo. As meninas, um abraço pra vocês, meninas! Já já me jogo na plateia! O SMzinho tinha gravado um recado pra gente aqui, vou passar agora na transmissão sobre esse jogo. Fala com a gente, SMzinho, vou rolar a gravação aqui, hein? Muito bom, é isso. Muito bem. Muito bem, SMzinho. Mensagem muito clara. Exatamente, é isso. Todo o seu horário não permite que eu ia falar com você. É isso aí. É isso aí mesmo. Entendi, não permite que eu ia falar. Falou tudo. A nova, ó, só queria dizer que a nova latinha é a bruxa, hein? Fica.